Olá, internauta, você que já nos acompanha aí pelas nossas redes sociais ou pelo site da Infonet, vocês que estão plugados pela fanpage da Infonet no Facebook, nós estamos ao vivo do Instituto Educar e dando sequência à série de entrevistas com os candidatos ao governo de Sergipe no pleito de 2018, conforme sorteio. O candidato Mendonça Prado é o nosso entrevistado de hoje durante 40 minutos. Mendonça Prado, que representa, na verdade, é o candidato pela rede ou pela Democratas. Candidato, um bom dia. Bom dia aí, caro Novaes. Bom dia a todos os internautas. É uma alegria imensa estar aqui com vocês. Eu quero parabenizar a Infonet por essa extraordinária programação que está realizando para trazer todos os candidatos. Fortalece a democracia, conscientiza a nossa população e eu espero que vocês participem conosco deste momento importante para as eleições. Desde a semana passada, nós estamos entrevistando todos os candidatos. Como bem frisou o candidato Mendonça Prado aqui, nós já passamos por sete. O candidato é o oitavo e amanhã encerramos com Belivaldo Chagas. 40 minutos, um tempo barganhoso e que abre espaço principalmente para você, internauta, encaminhar sua dúvida a respeito do projeto de governo dos candidatos, colocar suas sugestões. Também esse é um espaço para isso durante esses 40 minutos de live. Candidato, o seu tempo começa a contar a partir de agora. 40 minutos, e eu gostaria de começar falando sobre servidor público. Hoje, a principal reivindicação do servidor público, em primeiro lugar, isso é unanimidade, é um salário em dia. E, em segundo ponto, a correção dos valores das perdas inflacionárias dos últimos 5 anos. É possível resolver isso nos primeiros meses de gestão, candidato? Sim, eu fui secretário de administração e no meu período, os servidores públicos recordam bem, nós instituímos um calendário de pagamento. Enviamos para todos os servidores públicos da época uma carta com todo o calendário, inclusive o 13º salário. Calendário para ativos, para aposentados e pensionistas que recebem pensões e proventos. Fizemos isso em consonância com as ações da Secretaria da Fazenda, observando todo o fluxo de caixa e priorizando inicialmente os salários dos servidores. A gente chama a gestão pública de máquina administrativa. Os servidores públicos, na nossa concepção, são as peças principais dessa máquina. Eles não podem trabalhar desmotivados. E quando o salário dos servidores públicos chega com atraso, influencia na economia local. Ele vai pagar a energia com atraso, ele vai pagar suas contas no comércio com atraso, ele vai pagar a escola dos filhos com atraso. E isso traz transtornos e efeitos negativos para toda a economia, já que nós temos aproximadamente 50 mil servidores entre ativos e inativos. Portanto, é fundamental que tenhamos calendário de pagamento que eles recebam dentro do mês, até para aquecer a economia do estado de Sergipe. Prazo tem relação nos primeiros meses, é possível só Não, uma... veja, no primeiro semestre nós temos condições de fazer isso. O Estado tem que passar por uma reforma administrativa, não é? Nós temos um projeto para executar na administração pública visando a redução de secretarias. Por exemplo, Secretaria de Indústria e Secretaria de Turismo. Hoje são duas secretarias, duas estruturas gigantescas. Em função disso, contratos de serviços, cargos comissionados em demasia, um custo elevado da máquina pública. Nós vamos fazer a fusão das duas secretarias. Secretaria de Educação é uma, Cultura é outra, Esporte é outra. No passado, era apenas uma secretaria: Secretaria de Educação, Cultura, Esporte e Lazer. Nós tínhamos Jogos da Primavera, o Estado construía teatros, tinham políticas públicas melhores executadas na área cultural, na área artística e musical. Nós tínhamos uma educação cujos as taxas, os índices eram bem superiores aos atuais. Essa estrutura gigantesca aumentou o custo do Estado e diminuiu a eficiência. Então, eu falei duas lá atrás, agora estou falando de três, que se tornará uma. Será a Secretaria de Educação, Cultura e Esporte. Secretaria de Esporte hoje, Ícaro, ela só serve para administrar o Batistão. É inadmissível. O esporte, nós precisamos fomentar nos povoados, nos bairros, no próprio sistema educacional. Tínhamos Jogos da Primavera, que era algo que a juventude aguardava, o Charles Moritz era cheio, Constâncio Vieira cheio, escolas da capital e do interior. Hoje não tem mais nada disso. Então não é o número de secretarias que diz.
se os serviços serão eficientes ou não. Vamos reduzir com o enxugamento da máquina, vamos aplicar os recursos na atualização da remuneração dos servidores públicos e na atualização, inclusive, dos valores. Logicamente que, no primeiro momento, a recuperação dos índices inflacionários. Não dá para prometer aumento agora, porque nós vamos pegar um Estado falido, um Estado quebrado. É preciso primeiro reorganizar a estrutura para que, a partir de então, possamos contemplar servidores com o merecido aumento. Agora, o senhor acabou de frisar essa questão do Estado falido. Isso. O que serve de motivação para querer assumir, então, o Estado falido? Primeiro que eu amo o meu Estado e me sinto preparado para resolver os problemas e tenho coragem para resolvê-los. Veja bem, você tem um Estado que hoje, os 100 maiores devedores devem ao Estado, Sergipe está inscrito na dívida ativa, 8,5 bilhões de reais. Veja, o Estado não tem capacidade de cobrar, nem tem uma ideia alternativa. Nós vamos cobrar de quem sonegou ao Estado e contribuiu para a falência dele. Nós não temos compromisso com absolutamente ninguém de empresa privada. Nós vamos cobrar o que estão devendo. Então, desses 8,5 bilhões, é evidente que em razão da postergação dos processos, da dificuldade que você tem com interposição de recursos, eu posso não arrecadar os 8,5 bilhões. Mas você tenha certeza que nós vamos arrecadar, no mínimo, os 2 bilhões e meio. E hoje você tem leis, como, por exemplo, da securitização. Eu posso vender a dívida do Estado? Claro que isso só posso fazer se os auditores fiscais aceitarem essa proposta. Porque eu não quero fazer nada indo de encontro àquilo que pensa a nossa cabeça pensante do Estado em termos de arrecadação, que são os servidores do fisco. Mas o que é que se faz hoje? Você vende essa dívida com deságio. Eu posso vender a dívida de 8,5 bilhões, que hoje ninguém consegue arrecadar, eu posso vender por 3 bilhões. E lhe garanto o seguinte, o banco que comprar, depois ele vai arrecadar os 8,5 bilhões. Porque o Estado, lamentavelmente, é ineficiente, é incompetente em muitos aspectos para fazer essa cobrança. Com isso, eu vou recuperar os recursos para aplicar na máquina pública e recuperar a capacidade de investimento do Estado. Ok, vamos intercalar na conversa com os internautas, né? A Isa Dantas pergunta, a diminuição da candidatura para 45 dias prejudicou os demais candidatos que não são conhecidos e ajudou o candidato que está no governo? Prejudicou sobremaneira. Isso é uma lei irresponsável que fizeram para estas eleições. Primeiro, você pega todo o dinheiro público e coloca nas mãos dos diretórios nacionais para dar a quem quer de acordo com o que eles pensam. E não pode ser assim. E você tem um tempo de televisão totalmente desigual e aumentaram as distorções. Porque no passado, você tinha 50% do tempo de televisão dividido de forma igualitária para todos. E os outros 50% de acordo com a proporcionalidade das bancadas na Câmara dos Deputados. Eles reduziram isso para um terço, prejudicando os candidatos das pequenas legendas. E o financiamento, Ícaro, isso é uma coisa irresponsável, injusta e eu diria até criminosa o que estão fazendo no Brasil nos dias atuais. Você pega o dinheiro público e bota na mão de poucos para eles darem destino da forma como eles pensam. Isso não é democracia, isso é concentrar o dinheiro na mão de poucos. O que nós precisávamos era de uma lei que desse oportunidade a todos. Ou ninguém tinha recurso para nada, ou todos tinham direito ao mesmo percentual. Da forma que está, é para privilegiar alguns em detrimento de outros. Essa lei é, me desculpa a expressão, mas é uma verdadeira esculhambação. Ok, candidato, vamos entrar sobre economia. E para começar a economia, vamos colocar a participação do especialista de economia. Pois não. A pergunta é de Luiz Moura, economista e coordenador do Departamento Intersindical de Estudos e Estatísticas de Sergipe, né, o DIESE. Ele pergunta, temos 178 mil sergipanos desempregados. O Estado vive um processo de desinvestimentos que atinge todo o setor privado e estatais. Diante desse quadro, quais as propostas para reverter essa situação? Aí eu friso também, para acrescentar a pergunta dele, Sergipe, um fato que chama atenção é que ele está acima da média nacional. É 17%, quase 17% a média de desemprego aqui em Sergipe. Nacional, ela está na faixa de 13%. É por que essa discrepância e como corrigir essa percentual aí? Primeiro passo é fazer o ajuste fiscal do Estado. É fazer com que o Estado
gaste somente o que arrecada. Esse é o ponto para você ajustar a máquina administrativa para que ela não consuma mais do que é necessário e, com isso, aumentar a carga tributária dos sergipanos. É o que estão fazendo. Aumentam a carga tributária e diminui a capacidade de investimento dos empresários. Nós precisamos enxugar a máquina para aliviar a carga tributária e aumentar a base de contribuintes. Eu dei um exemplo anteriormente. Eu tenho uma grande quantidade de empresários e pessoas físicas que pagam impostos e tenho algumas empresas que sonegam por benefícios dados politicamente pelo próprio governo. Nós não podemos admitir isso. Então, nós temos que aumentar a base de contribuintes para que um grupo maior contribua com impostos, taxas e contribuições para que o Estado possa suprir as suas necessidades e cumprir as suas obrigações constitucionais. Pagamento de servidores, contratos, investimento em infraestrutura. Segundo, nós precisamos ter um programa de incentivos fiscais para industrializar o Estado naqueles setores que não prejudiquem as empresas já situadas no Estado de Sergipe. Por exemplo, Ícaro, nós somos o quinto maior produtor de petróleo do Brasil. Nós nunca tivemos aqui nenhum programa para se investir em indústria de derivados de petróleo. A Petrobras, ela é muito forte, mas o que é que nós temos aqui de indústria relacionada à borracha, ao plástico? Temos apenas a Maratá. É? Então, nós precisamos dar incentivos fiscais para que as indústrias se instalem em Sergipe. Outra coisa, nós precisamos de cursos profissionalizantes para os nossos jovens. Nós estamos perdendo a oportunidade de emprego para a nossa juventude por falta da devida profissionalização, da devida qualificação. Acabaram os cursos profissionalizantes em todos os setores, na área de informática, de tecnologia, de mecânica. Só temos hoje o SESI. Então, nós precisamos ampliar cursos profissionalizantes para qualificar a nossa juventude e melhorar o nosso sistema educacional, com a escola em tempo integral e com o ensino médio, com mais oportunidade de ensino técnico. Dessa maneira, nós vamos capacitar a juventude para ingressar no mercado de trabalho. E eu quero fazer também um arrojado programa de primeiro emprego para carimbar no currículo da juventude a primeira experiência. Porque quando o jovem chega na empresa privada para trabalhar, a primeira pergunta que lhe fazem é qual a experiência anterior. Se você não tem experiência anterior, perde a oportunidade. Nós vamos oferecer essa oportunidade para que possamos dar maiores condições para o jovem se empregar na iniciativa privada também. Dessa maneira, nós vamos facilitar o acesso ao emprego. E ao profissionalizar, só para encerrar, você veja, o Estado trouxe uma empresa agora de produção de energia elétrica através do gás natural, que é a Genpower, né, se não me falha a memória. Então, trouxe uma empresa e não qualificou o nosso pessoal. A maioria dos empregos gerados estão sendo ocupados por gente de fora. Então, o Estado, quando ele dá incentivo fiscal, o Estado, quando ele faz estrutura para uma empresa se instalar aqui, ele tem que preparar um contingente de jovens do nosso Estado para que eles sejam empregados. Então, a política do momento está errada. Nós vamos corrigir para empregar os sergipanos. Outra coisa, no interior do Estado, nós somos produtores de milho e feijão. Nós não temos indústria de beneficiamento. Vendemos o produto in natura, que é mais barato, e perdemos economicamente. Vamos dar incentivos fiscais para beneficiar o feijão, para beneficiar principalmente o milho, para industrializar e empregar o povo do sertão, porque toda a nossa produção está indo para Pernambuco, para Bahia, gerando emprego e fortalecendo a economia de outros estados. Essa riqueza tem que ficar aqui e nós vamos trabalhar para isso. Ok, chegamos a quase 13 minutos de entrevista, vamos para a participação da internauta. Renata Lemos, bom dia, candidato. Levando em questão que nós, eleitores, estamos desacreditados de que algum candidato eleito possa cumprir o que promete e tentar solucionar os grandes problemas do nosso Estado. Mas, em relação aos problemas que são possíveis de serem resolvidos, quais medidas o senhor pretende tomar, por exemplo, quanto à questão da saúde e educação? A gente vai passear sobre saúde e educação, mas o senhor pode responder já adiantando a Renata Lemos. Olha, Renata, eu tenho dito na minha campanha que não estou prometendo nada a não ser colocar o que existe para funcionar. Veja, nós temos na área de saúde toda uma estrutura já montada, hospitais no interior, um grande hospital na capital. Entretanto, nada funciona
em função da concentração da demanda na capital e a falta de profissionais, principalmente de especialistas no interior do estado. Estou falando da saúde. Então, nós vamos ampliar as ações do sistema básico de saúde para evitar as complicações de doenças como diabetes, que pode trazer a cegueira, o AVC, a necessidade de hemodiálise com complicações renais e assim sucessivamente. Então, dessa maneira, nós vamos procurar manter a população que tem algum tipo de anomalia na saúde estável com o atendimento do médico, no serviço de atendimento domiciliar e aumentar o programa de saúde da família lá no interior do estado e levar especialistas para os hospitais regionais. Porque o que acontece hoje? O cidadão cai da moto, fratura a perna e bate a cabeça. Ora, quando ele fratura a perna, às vezes você tem lá o ortopedista que faz o tratamento, engessa a perna. Como o cara bateu a cabeça e perdeu o sentido, o ortopedista não pode se responsabilizar por uma situação que apenas um neurocirurgião pode dizer se ele deve ou não voltar para casa. Então ele engessa a perna, resolve o problema do fêmur, né, do osso ali da perna, mas de qualquer maneira ele é encaminhado para o Hospital João Alves, aumentando consideravelmente a demanda, muitas vezes com casos que são desnecessários. Por quê? Porque lá no hospital, às vezes tem, do interior, tem o ortopedista, quando tem, mas falta o neurocirurgião. Então o ortopedista cumpre o papel dele, mas não se responsabiliza pela parte neurológica. Então encaminha para cá. Quando chega aqui, o cara passa uns 3 dias para ser atendido por um neurocirurgião, o neurocirurgião chega e diz, olha, você não precisa ficar no hospital, você volta. Então, nós temos no Hospital João Alves uma grande quantidade de casos que seria desnecessário a vinda do interior para a capital se nós tivéssemos um interior especialista. Então, como vamos reduzir a demanda na capital e no hospital de emergência? Colocando médicos especialistas com a carreira de estado no interior de Sergipe e, com isso, fazendo o atendimento nos hospitais regionais. Vamos organizar a saúde e dar atendimento de qualidade. Sem promessa de novas unidades, sem promessa de um grande hospital, meu compromisso é de colocar a estrutura existente para funcionar bem. Ok, candidato. A pergunta da Luciana Couto. Como o candidato pretende resolver e diminuir os índices de falta de segurança pública no estado, já que esteve como secretário da pasta? O que pretende mudar e fazer para que a sociedade perceba esse trabalho com resultados positivos? Eu gostaria de complementar essa pergunta, pois, candidato. O senhor foi nomeado pelo, então, o governador da época, o governo Jackson Barreto, em 2015, no início de 2016, saiu da pasta. Ainda em 2016, saiu o anuário Mapa da Violência, né? Colocando o Sergipe como o estado mais violento do país. Gostaria de saber se o senhor assume alguma parcela de culpa em relação aos números que apresentou o Sergipe como... já que o senhor foi gestor dessa pasta há um ano atrás e respondendo também a Luciana Couto. Olha, boa pergunta essa. Veja bem, o problema da segurança pública de Sergipe não está especificamente no setor de segurança. Nós temos outras áreas que envolvem as políticas públicas para a redução de violência. Veja, o problema da segurança pública é a falta de estrutura. Só o governador com a caneta na mão é que vai resolver. Como? Fazendo os investimentos necessários. Em primeiro lugar, a segurança pública de Sergipe não funciona bem porque nós temos deficiências enormes no setor prisional. Veja, Sergipe é o único estado, isso é vergonhoso, que não tem no sistema prisional, Ícaro, o regime semiaberto. Então, o que é que acontece? Você sabe que de cada 10 sentenças prolatadas por juízes, apenando delinquentes, aqueles que cometeram crimes, de cada 10, 7 encaminham essas pessoas para o regime semiaberto. O que significa dizer isso? Significa dizer que a polícia, de cada 10 que prende e que são condenados, 7 estão voltando para casa. Então, eu vou piorar os índices aqui para você. Nós não temos apenas as altas taxas de violência, nós temos pior do que isso. Nós temos também as altas taxas de reincidência. Então, o que é que nós precisamos fazer para melhorar a segurança pública? Veja como é complexo esse tema. Primeiro, nós temos que aperfeiçoar o sistema prisional para apenar, para castigar os que cometeram crime, essa é a expressão técnica, não é? E também para ressocializar. Porque, primeiro, nós não estamos prendendo
o que deveria prender. Em Sergipe são 5 mil mandados de prisão em aberto. Ou seja, são pessoas que foram condenadas e não estão cumprindo pena porque não têm onde colocar. Esse é um ponto. Segundo ponto é que nós precisamos ressocializar quem está sendo preso. Porque os presídios de Sergipe são verdadeiras fábricas de criminosos. O cara que está sendo preso hoje como ladrão de celular está saindo como sequestrador, homicida, estuprador, porque ele está indo para a faculdade do crime. Então, primeiro, aperfeiçoar o sistema prisional. Segundo ponto, nós precisamos investir em tecnologia, interligar todas as unidades de polícia, de civil e militar, para que, por exemplo, numa blitz, o cara chega e chega um cidadão ali na blitz, ele chega, coloca o seu dedo aqui, por gentileza. O cara colocar ali a digital e vir imediatamente, você tem mandado de prisão. Você já foi condenado. Então, você vai ser recolhido agora. Esses sistemas, nós não temos. Então, como é que a polícia vai conseguir trabalhar com eficiência? E vou mais além, veja, a nossa polícia é a melhor do Brasil. No último concurso que a polícia militar fez, foram mais de 60 mil jovens para uma quantidade pequena de vagas. Você imagine que seleção extraordinária foi feita. Agora, como é que você faz segurança pública colocando 15 litros de combustível numa viatura da polícia? Como é que você faz segurança pública sem você ter recursos para comprar, por exemplo, motocicletas para ampliar o jetão, para combater? Você sabe que 80% dos crimes são praticados por bandidos sobre uma motocicleta. Então não se faz segurança pública sem você ter os investimentos em tecnologia, em digitalização dos bancos de dados, em estrutura para a polícia trabalhar. Não se faz segurança pública. Agora, eu quero ser governador para fazer os investimentos corretos, cirurgicamente, naquilo que é necessário. Aumentar o custeio da segurança pública. E quanto aos dados de Mendonça Prado na Secretaria de Segurança Pública, isso é um engano que muitas vezes as pessoas fazem a interpretação dos dados errado. Veja, nós tivemos 10 anos consecutivos de uma seta ascendente de aumento da criminalidade. Isso. Quando eu chego na Secretaria de Segurança Pública, pode pegar o raio-x, o gráfico. O primeiro semestre, ela continua subindo. No segundo semestre, você tem uma linha que é uma linha reta de agosto a janeiro. É uma linha reta. Diferente de 10 anos, que era toda uma linha subindo. E vou lhe dizer mais, foi na minha gestão que nós formamos 500 policiais e escrivães do concurso anterior da Polícia Civil. Foi na minha gestão que nós implantamos um sistema de rádio comunicação digital. Foi na minha gestão que eu tirei 700 presos que estavam nas delegacias. Aí você diz, e o que é que tem isso a ver? É porque quando você tem 700 presos nas delegacias, você está prendendo a Polícia Civil. Porque o cara, em vez de estar elucidando o crime, investigando, ele está servindo de carcereiro de preso. E Polícia Civil não tem esse papel. Então nós deixamos apenas presos dentro das delegacias. O resto, nós mandamos para as penitenciárias, ou nós só deixamos lá o cara que tem uma dívida de pensão alimentícia, ou um caso assim que pode ser resolvido. Às vezes o cara não tem o dinheiro para pagar, a mulher precisa para criar os filhos, bota ele na justiça, o juiz manda prender, porque é o que a única coisa que prende é a pensão alimentícia. Então o cara vai preso. Mas são coisas que você pode, o irmão arrumar o dinheiro, o pai arrumar o dinheiro, e você pagar ali. Eu não vou mandar um cara desse por meio dos estupradores. Eu não vou mandar um cara desse por meio dos traficantes. Que eu vou pegar, muitas vezes, um homem de bem e torná-lo um homem mau com a convivência de pessoas ruins. Então nós montamos uma estrutura na segurança em um ano. Você sabe o que é você formar sem dinheiro 500 policiais civis que agora, depois que eu saí, um mês depois começaram a entrar. É claro que tende a melhorar, mas quem fez a estrutura? Então essa análise é que precisa ser feita, porque polícia sem estrutura é como o cara que carrega água numa lata furada, bota e a água sai. Então o que nós precisamos na segurança pública é de estrutura. Policiais nós temos os melhores, os concursos provam isso. Agora, os nossos índices são ruins porque a caneta do governador é que não funciona. Não é a polícia, nem é o secretário de segurança. Hoje nós temos um dos melhores secretários de segurança pública do Brasil, que é o doutor João Eloy, especialista, um técnico altamente qualificado. E por que é que os nossos índices são altos? Os nossos índices são altos porque ele não tem, ele não é mágico e ele não faz segurança pública sem ter a devida estrutura, o número de delegados suficientes, o número de peritos suficientes. Perícia na segurança pública, ninguém comenta. É o mais importante.
é quando você leva a prova do crime para o inquérito, posteriormente para a ação penal, e a certeza de que o processo será robusto e o cara vai para a cadeia. Porque se a polícia prende e não leva provas robustas, o bom advogado vai lá e tira o cara e o cara volta a cometer crimes. Então, Ícaro, isso é uma série de questões. Eu vejo candidatos aí falando de segurança pública como se segurança pública fosse botar pozinho na face, como se fosse uma coisa mais simples. Não é. É algo extremamente complexo. São multifatores. Não é uma questão exclusiva. Você tem o problema do sistema prisional. Agora, vamos falar da recuperação do sistema a longo prazo. A gente só resolve o problema da criminalidade e da violência. Isso vai ser a nossa prioridade. Botando comida na escola, para que o menino fique de 7 horas da manhã a 17 horas. Como? De manhã, a grade curricular obrigatória. E de tarde, atividades lúdicas. Porque hoje as pessoas não conhecem a realidade do nosso Estado. A realidade é que o pai, quando o menino tem pai, na maioria dos casos, o pai sai para trabalhar. Vai ser gari, vai ser servente, vai ser pintor, vai ser pedreiro. A mãe vai trabalhar como servente, vai trabalhar num ponto mais longínquo. E as crianças não ficam com ninguém. As crianças estão ficando nas praças. Eu vejo, às vezes, as pessoas, quando eu era secretário de segurança, diziam: você tem que botar mais polícia no Santa Maria. É errado. O que a gente tem que botar no Santa Maria é escola em tempo integral. São campos de futebol, são barracões culturais, aulas de música, para tirar a meninada da droga. Porque não adianta você só pensar em segurança pública querendo botar a polícia em cima do povo. Porque você prende 10 e surgem 100. Então, está tudo errado. O que a gente precisa aperfeiçoar, o Estado ele tem que trabalhar integrado. Educação é o que resolve o problema da violência. Ok, candidato, o senhor falou aí da qualidade do secretário de Estado da Segurança Pública, João Eloy. Aí eu pergunto qual critério o senhor vai utilizar, caso eleito, para escolher o seu secretariado, os secretários que vão formar as pastas do seu governo. Olha, a Secretaria de Segurança Pública, ela será comandada por um gabinete de gestão integrado. Nós teremos o gabinete de gestão integrado e teremos o gabinete de gestão operacional. O gabinete de gestão operacional, ele será constituído pelos comandos da Polícia Civil, Polícia Militar, coordenador de perícia, comandante do Corpo de Bombeiros. E aí, esse será o gabinete de gestão operacional. E o gabinete de gestão integrado, pelo governo integrado. O secretário de Segurança Pública, ele vai ser um simples gestor para tratar dos investimentos da segurança pública. As ações da segurança pública, elas têm que ser monitoradas com dados estatísticos, com indicadores. Veja, eu falei do Santa Maria. Eu não posso pegar o secretário de segurança pública e dizer a ele: resolva o problema do Santa Maria. Ele não vai resolver. Sabe por quê? Porque o bairro, você, a polícia vai chegar lá, tem ruas que o carro da polícia não entra. Então eu não preciso só da Secretaria de Segurança Pública. Eu preciso de uma ação integrada. Eu vou precisar da Secretaria de Infraestrutura. Eu vou precisar de iluminação pública. Eu vou cobrar da Secretaria de Educação qual é o plano para manter as crianças do bairro. Eu digo Santa Maria porque é onde nós temos os maiores índices de criminalidade. Mas não é só lá, não. É lá, nós temos áreas na Barra dos Coqueiros, nós temos o bairro Santos do Bom, nós temos Itabaiana. Nós temos várias localidades que são consideradas manchas criminais. E a Secretaria de Segurança Pública não resolverá se ela atuar sozinha. Eu tenho que ter iluminação, eu tenho que ter educação, eu tenho que ter infraestrutura, eu tenho que ter uma série de ações. Então, os dados, sabe, é que vai dar a eficiência do serviço. Eu vou acompanhar a implementação dos diversos programas e a redução da violência. Papel da polícia, presente, homicídio, instauração do inquérito. O grupo de gestão tem que acompanhar o desenvolvimento do inquérito. E o delegado tem que dar conta até o final do inquérito. Eu tenho que acompanhar até a ida do inquérito para o Ministério Público, para o promotor fazer a denúncia. Até aí é o meu papel, papel do governo. Então eu tenho que monitorar tudo. As pessoas, muitas vezes, não compreendem essa complexidade técnica. A segurança pública, ela inicia quando um delegado recebe o boletim de ocorrência e
e vai durante todo o inquérito até o encaminhamento para o Ministério Público. Então, eu tenho 10 homicídios e tenho 2 inquéritos, eu vou ter que cobrar do delegado, daquele, daquela área. Ou seja, eu preciso de um banco de dados estatísticos. Isso nós não temos. Nós vamos implantar, nós vamos implementar, que é para dar eficiência à segurança pública. É uma questão muito técnica. Não é eu chegar aqui e só a polícia sai e mate todo mundo. Eu ouço muita gente dizer isso. Isso aí é um discurso imbecil, discurso idiota, que não resolve o problema. Sabe, isso requer... E hoje nós temos pessoas altamente qualificadas. Você conversar com um policial civil, você conversar com um policial militar, são pessoas que têm preparo intelectual. O menino que hoje vai para a polícia militar, em razão dos concursos públicos, é o menino que muitas vezes está lá na polícia, mas já está se preparando para ser procurador, para ser juiz federal, para ser promotor. Esse menino não vai sair por aí com um fuzil matando ninguém, não. Esse pensamento medíocre de candidato que quer enganar o povo. Eu não vou enganar o povo, nós vamos fazer o que tem que ser feito, vamos reduzir a violência tecnicamente e com qualidade do serviço. A gente vai chegando a 30 minutos, só para reforçar, a gente lembra que vocês podem encaminhar perguntas, tem 10 minutos ainda de entrevista. De uma forma sucinta, o senhor falou dessa questão da escolha do secretário, da capacidade dos secretários, mas falou da segurança pública, eu falo da formação das outras secretarias também. Certo. Se o senhor pretende privilegiar para pessoas técnicas para cada área, por exemplo, como é que o senhor pretende formar esse secretariado? Olha, saúde, segurança, educação, indústria e turismo, fazenda, essas áreas não vai ter pitaco político. E eu começo a minha eleição muito tranquilo, porque eu tenho compromisso em termos partidários. Eu sou o candidato mais tranquilo em relação a isso. É o PRTB, que é um partido pequeno, e o Partido Verde, que até você já sabe para onde ele vai. Para onde vai o Partido Verde? Para as secretarias ambientais. Isso, pronto. Não tenho compromisso com mais ninguém. Eu vou enxugar a máquina administrativa. Eu acho que nós temos é que mudar. Antigamente, para você ganhar a eleição, você tinha que ajeitar o líder político. Essa história acabou. Para ganhar a eleição, eu vou ter que ter qualidade na saúde, reduzir índice de segurança, melhorar o sistema educacional, industrializar o Estado. As pessoas hoje acompanham os dados estatísticos, indicadores. Você, quando me pergunta, olha, nós temos as mais altas taxas de violência, nós temos tantos desempregados. Na próxima eleição, quando nós voltarmos aqui, você vai dizer, olha, o senhor pegou o Estado com tantos desempregados, hoje tem tantos. O senhor pegou o Estado com tantas mortes para cada 100 mil habitantes, hoje tem tantos. Então, é isso que vai me dar força junto à população. Não é o empregar o prefeito, não. Não é o empregar o candidato ao BSA. Agora, você também, logicamente, quem disser isso está mentindo, você também tem que ir aos espaços políticos. Agora, você chega para o político e diz, olha, eu preciso de um técnico assim, você me traga 3 nomes. Eu vou analisar os nomes que você vai me apresentar para uma ou outra função. O papel de deputado não é ocupar o executivo. Eu nunca fui como deputado lá para pedir um cargo para alguém do executivo. Não, eu acho que o papel do executivo, do parlamentar, é legislar, fiscalizar os atos do executivo. Eu não vou ter compromisso com grandes empresas, nem vou estar preocupado se o deputado vai gostar de mim ou não, não me interessa isso. Eu tenho um projeto para ser executado e quem vai aprovar o meu projeto é a sociedade na eleição. Se votar contra o meu projeto, estará votando contra a sociedade e eu vou denunciar o deputado que vota contra. Ok, candidato, temos ainda 8 minutos. Vamos para a pergunta do especialista. Antes de atender aos internautas aqui, a pergunta do especialista é sobre saúde, que a gente não falou muito sobre saúde ainda. Pois não. A Constituição, a pergunta é de Clécia Ferreira, doutora em ciência política, com especialidade em políticas públicas pela Universidade de Lisboa e professora também da Universidade Tiradentes. Ela pergunta: a Constituição legitima o direito de todos à saúde. Além disso, explicita que o dever de prover o pleno gozo desse direito é responsabilidade do poder público, o que hoje ocorre através do Sistema Único de Saúde, o SUS. Isso. Qual o seu projeto para modernizar os hospitais e postos de saúde no nosso estado? Aí a gente fala do USA, que passa um problema grande superlotação, porque atendimentos básicos estão gastando os principais insumos do hospital que deveriam ser dedicados às pessoas em estado mais grave, mais crítico. Ícaro, eu vou voltar para aquilo que eu disse. O Estado não tem banco de dados. O Estado não investiu em tecnologia. O Estado está totalmente
sem condições de organizar os diversos setores. Nós vamos investir em tecnologia. Você veja, o Estado muitas vezes compra mal até os insumos e os medicamentos, por falta de dados estatísticos. Às vezes ele tem, eu vou aqui citar, doenças apenas para exemplificar, não é o dado concreto. Às vezes você tem um índice de diabetes maior do que um índice de problemas renais. Problemas renais não, que é similar. Problemas cardíacos. A Secretaria de Saúde, muitas vezes, compra muito mais medicamentos para áreas cuja demanda é menor, por falta de dados estatísticos, por falta de banco de dados. O que é que acontece? Se perde insumos, se perde medicamentos, muitas vezes se chega até o vencimento e não é utilizado. Com isso, se perde capacidade de investimento, que perde recursos, por falta de um planejamento, por falta de uma gestão eficiente. Mas isso é recorrente. E o Estado tem um grande investimento na área de saúde, mas o dinheiro sai pelo ralo. Eu não estou falando de corrupção, que também tem muita corrupção. Eu estou falando de desvios por falta de competência para gerir e por falta de dados estatísticos. Para melhorar a saúde, primeiro, nós precisamos aprimorar os sistemas para aperfeiçoar o gasto, otimizar a aplicação dos recursos, gastar naquilo que é realmente necessário. No medicamento para as doenças que existem em maior quantidade, insumos para aquelas necessidades maiores, para não ficar prateleiras cheias de um determinado produto e em falta de outros, é o que acontece normalmente. Levar os especialistas para o interior. Como é que eu vou fazer isso? Quando eu fui deputado, eu fiz com o então deputado Ronaldo Caiado, que é médico e hoje é candidato a governador de Goiás, nós temos uma emenda da Constituição tramitando, já está no Senado, instituindo as carreiras de Estado na área de saúde. O que é isso, Ícaro? Eu vou comparar com a Justiça e o Ministério Público. Qualquer cidade do interior que você vá, que é comarca, você vai ter juiz e você vai ter promotor. Porque a lei que disciplina a participação dos servidores públicos no serviço público, ela é rigorosa. Você só sai do interior por antiguidade e por merecimento. Na área de saúde, não. Na área de saúde é feito concurso para suprir as necessidades de lá de Nossa Senhora da Glória, de Itabaiana, de Lagarto. Pouco tempo depois não tem mais nenhum profissional ali. Já foram transferidos pela política, já foram transferidos que fez um pedido ao secretário. Daqui a pouco está todo mundo em Aracaju e não tem mais ninguém lá. No Ministério Público não é assim. E o Ministério Público é um órgão sério. No Judiciário não é assim. E o Judiciário é um poder sério. Não tem o que conversar. Então nós temos que instituir a carreira de Estado, pagar bem ao profissional de saúde, mas ele tem que ficar no interior. Nós precisamos de especialistas no interior. Então nós vamos mudar a lei. Então tem que ter coragem para dizer que vai fazer isso. Nós vamos mudar a lei, vamos criar a carreira de Estado. Piso salarial digno para os profissionais de saúde, mas disciplina para a evolução na carreira. Carreira tem que crescer por antiguidade, por merecimento, e nós vamos deixar os especialistas no interior, que é o que está faltando. Por que é que está todo mundo vindo para Aracaju? Porque o cara quebra a perna, não tem um ortopedista no hospital. O cara tem um problema de coração, não tem cardiologista no interior. O menino tem um problema, a mãe leva para o médico, não tem pediatra no interior. Está todo mundo vindo para o João Alves. Aí o João Alves cuida da grande Aracaju, de todo o interior do Sergipe, cuida do interior da Bahia, cuida do interior de Alagoas e cuida de Pernambuco. Não tem saúde, nem tem ninguém para dar jeito se você não mudar o formato, se você não mudar a lei, se você não disciplinar a ocupação dos espaços do setor de saúde. Então nós vamos priorizar o sistema de atendimento a domicílio, que é o SAD, que será um programa que nós vamos criar. Vamos investir forte na atenção básica para evitar as complicações, como eu disse no início, por exemplo, você tem diabetes, eu tenho um banco de dados lhe acompanhando no sistema de atendimento a domicílio, eu vou acompanhar a sua glicose para você manter as suas taxas normais e evitar complicações. Porque se você complica a sua saúde, vai aumentar o custo da saúde do Estado. Porque o diabético ele pode virar um cara com problema de glaucoma, um cara com problema de cegueira, um cara com problema de hemodiálise, um cara que pode ter um AVC. Se eu cuido dele, mantenho as taxas dele,
ele não vai se complicar e não vai aumentar a demanda. Então, vou arrumar o interior, diminuir a demanda da capital, dar eficiência nos serviços, controlar com o programa de assistência domiciliar e, dessa maneira, vamos melhorar as taxas de saúde pública. Tá, temos um pouquinho mais de um minuto, vamos tentar responder os internautas aqui, algumas pois perguntas não. rápidas. Candidato em novembro de... Ivan Júnior, candidato em novembro de 2017, o senhor disse em entrevista, abre aspas, quem rejeita voto quer perder a eleição e nós não rejeitamos nenhum apoio e nem votos, fecha aspas. E complementou a matéria dizendo, abre aspas novamente, não aceitamos apoio e nem coligação com dois nomes que todos em Sergipe sabem, que é Eduardo Amorim e o André Moura. Com esses dois, por hipótese nenhuma, fecha aspas. E ele continua, imaginando um cenário de segundo turno, por que não apoiar ou até mesmo ser apoiado por Eduardo Amorim e André Moura? O senhor continua com a sua opinião? É a pergunta do Ivan Júnior. Continuo. Eu não aceito voto de nenhum picareta. Entendeu? Não é voto. Quem quiser votar em Mendonça Prado, pode votar, sem problema nenhum. Voto a gente não recusa de ninguém. Eu estou dizendo, o que eu disse é que não faço aliança, não é? Coligação. Nem compartilharei uma administração pública com um sujeito como André Moura. Se eu fizer isso, eu estou ficando doido. André Moura tem um histórico de pirambu, de malandragem, de... E o Eduardo Amorim, quem manda é o irmão, é Divan Amorim. Todo mundo sabe disso. Quem é que não conhece a Divan Amorim? Eu não quero entrar nesses detalhes, mas eu não faço coligação com esse tipo de gente. O meu vice é um coronel do Exército Brasileiro, é o Jorge Rusek. Pessoa decente, séria. Eu quero ser governador é para arrumar o estado que eu amo. Eu sou sergipano, amo a minha terra. E sei de todos esses problemas e sei que quem entrar vai ter muita dificuldade. E nós estamos preparados para enfrentar as dificuldades. Agora, eu não vou entrar numa administração pública para compartilhar a administração com gente viciada a fazer coisa errada, a ir para Brasília para defender um ladrão como Eduardo Cunha, né? A se sujeitar a ser a pessoa de confiança do pior governo da história desse país, que é Michel Temer, que devia ser expulso do Palácio do Planalto. Ok, candidato, chegamos a 40 minutos e alguns segundos de entrevista, ainda teve uma tolerânciazinha, a gente agradece bastante a sua participação. O senhor, a partir de agora, tem um minuto para uma conversa direta com o internauta, deixar o seu recado a partir de agora. Olha, eu quero agradecer a atenção de todos vocês, não é? Dizer que esquentei um pouquinho no final, porque a gente tem que, logicamente, ter pontos de vista e temos que defender o nosso ideário e a nossa forma de agir e de pensar. Quero agradecer a você, internauta, parabenizar mais uma vez a Infonet, a você, Ícaro, pelo programa extraordinário que vocês estão desenvolvendo. É fundamental para conscientizar os eleitores e para que você conheça as propostas de todos os candidatos. Espero que você analise todas elas, faça uma escolha de forma consciente. Aproveito, como a legislação permite, e peço o seu voto de confiança para que juntos nós possamos colocar o Estado nos trilhos e fazer com que ele desenvolva, progrida no caminho da ética, da seriedade e da responsabilidade que é necessário para dar um destino melhor ao nosso Estado e criar uma perspectiva de futuro para o nosso amado povo sergipano. Ok, concluído então o tempo do candidato, a gente agradece mais uma vez, agradecemos também a presença de vocês, internautas, que fazem acontecer esse tipo de diálogo aqui, esse espaço para vocês tirarem suas dúvidas a respeito dos projetos dos candidatos. Mendonça Prado foi o oitavo candidato entrevistado pelo nosso portal nessas duas semanas. Amanhã encerramos essa série de entrevistas com o candidato e atual governador Belivaldo Chagas. Conto com sua presença novamente a partir das 9h30 aqui do Instituto Educar. A gente se despede mais uma vez com o encontro marcado. Amanhã.